Quero fazer um doutorado nos Estados Unidos. Qual visto mais adequado? F ou M? Boa pergunta essa, hein? Eu diria para vocês que 80% das universidades que fazem cursos de doutorados, que dão cursos de doutorados, eles não vão aceitar nem o F nem o M. Eles vão fazer algum tipo de visto de trabalho com você. E isso é muito comum, a gente vê muito isso acontecer. Inclusive, algumas poucas mais fazem de mestrado, elas estão fazendo também contratos de trabalho. A universidade faz um contrato de trabalho com a pessoa. Então, eu sugiro que você entre em contato primeiro com a universidade e deixe a universidade te dizer. Aquela que você escolheu, e também aquela que vai te escolher, porque a universidade precisa te aprovar e te escolher como aluno dela também, ela vai dizer para você qual é o visto mais adequado, e aí ela vai cuidar desse procedimento inteiro para você. Muitas vezes o próprio departamento administrativo deles ali vai fazer isso para você, muito melhor você fazer com eles do que você contratar uma pessoa paralela, porque eles já têm toda a documentação nas mãos e eles sabem exatamente o que eles vão precisar fazer para aquilo e não vai ficar precisando ter intermediário para conversar no meio dessa conversa, tá? Então eu sugiro que você fale diretamente com eles.